botãozinho, deixa tá gravando, eu desliguei. Vocês viram aí, dentro de alguns minutinhos, eu coloquei esse cajueiro podado todo no chão, só tem o pronto ali, eu não vou cortar o pronto, é para vai começar, começar a brotar de novo, tá ok? É, tem um pequenininho aqui, ó, vamos ele no chão também, ó. pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Enilson Ribeiro aqui do canal do Sítio Terra Viva Mais uma vez, é um prazer top de linha poder estar contigo Olha só, gente, essa novidade aqui é espetacular Mas espetacular de verdade mesmo Olha só o que, que eu consegui junto ao meu fornecedor Pra gente fazer para você aqui agora, olha só essa moto poda que cabe na mala do seu carro olha aqui ela é bem curtinha aqui tá certo Ó, motorzinho 52 cilindradas marca touro é o modelo TR520. É, gasolina, óleo, dois tempos. Esse motorzinho aqui é um tourinho mesmo, viu? 52 cilindradas, é o maior tratorzinho que tem entre as roçadeiras, tá certo? Não se deixe passar por aí achando que tem maior que não tem, não. É isso aqui, é isso aqui. É a que tem um cilindro mais robusto. Vai com essa motopoda de muita resistência, muita qualidade. Isso aqui é para você fazer seu capoeirão aí jogando no chão aí para preparar para plantar. Não tem coisa melhor. Isso aqui é uma motosserra. É uma serra que depois você pode usar outros implementos nela. E uma serra que você poda lá em cima, corta lá em cima ou embaixo, você faz o que você quiser. Ela aqui é o local de você colocar o combustível para lubrificar a corrente, não é gasolina, é óleo, qual óleo que usa aqui? Se você tiver condições de pôr um óleo novo, põe, se não pode pôr óleo queimado desde que não esteja resíduos de ferro nele, tá certo? Senão vai estourar a sua corrente. É a corrente da boa, numa ótima qualidade. Essa corrente reutilizável, você vai molando ela, molando, afiando, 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 afiando e muitos anos, tá certo? Por muitos anos, de muita resistência. Você vem com ele aqui quando você chegar no seu local, ó, e engata simplesmente ela aqui, ó. Engata simplesmente ela aqui. E você pode cortar lá em cima. Tá certo? Lá em cima mesmo. Agora é muito interessante. Se você for só fazer uma derrubada. Por exemplo, eu vou tirar muitas estacas de cercas. E não quero ela muito longe de mim, muito distante. Eu quero pertinho, igual uma motosserra mesmo. Você vem aqui. Retira essa parte aqui da máquina. E pode colocar o guidão aqui, o acelerador aqui engatar ela aqui, ela vai ficar curtinha igual a motosserra. Se não quiser o guidão, nem precisa, você segura aqui mesmo. Tá entendendo? Aí fica curtinha. Se quiser ela mais comprida, é assim, é só você engatar ela no tambor. Ó. Aí ela fica mais curta. Curtinha mesmo, só a serrinha Quando você quiser usar um nylon, Estando essa parte aqui nela, é só você colocar aquela outra parte engatada aqui. Ó. Aí você já tá com a roçadeira também pronta. Olha. Prontinha. Ó. Aí ali na frente você pode usar tanto esse nalho. Quanto essa lâmina para você estar tá roçando o um mato pesado aí essa lâmina de três pontas a bicha corta bem a danada é boa então tá aí o que que vai nessa máquina Nilson vai o que eu te mostrei oh. olha só vai isso aqui olha que maravilha que maravilha somente neste domingo Dia 6 de fevereiro e na segunda-feira, dia 7 de fevereiro. Somente para pagamento à vista, depósito ou PIX. R$ 990. Reais. Você vai perder essa pichincha aí. Se perdeu, já perdeu o ano. <laughs> Olha só. R$ 990. Reais. E a qualidade dela, Nilson? É a qualidade da Touro. Ela é a mesma Toyama. Ó. Ela é a mesma terra, sem mudar um parafuso sequer. É o mesmo produto. Se você não gostar da Toyama e não gostar da terra, não vai gostar dessa nossa aqui também, não. Aí não precisa nem comprar. Peça de reposição são as mesmas. Exceto as dessa marca que eu citei, dessas marcas que eu citei, que não são 52 cilindradas. Aí existem peças diferentes. Mas se for 52 cilindrada, todas as peças são iguais porque são fabricadas no mesmo local. No mesmo local. Não tem diferença, tá certo? Quer entrar em contato comigo? Pode entrar na descrição do vídeo aí. Que está aí a nossa, o nosso contato do nosso WhatsApp. Aí você fala comigo na hora. Ou pode agendar também aí. DDD é 83 e o número é 987587724. DDD 83 987587724. 987587724, eu estou aguardando o seu contato, tá certo? E para você que vai adquirir essa maquinazinha, fique atento para não depender de ninguém para fazer os concertos, tenho também o curso completo concerto de roçadeira na promoção do mês de fevereiro. Basta você entrar também no link que eu estarei deixando na descrição do vídeo e já leva você direto para o nosso curso. Porque é muito importante você ter o seu equipamento e não depender de ninguém. Você comprou, você pagou. É só você ter o combustível e mais nada, mais nada. E o curso ensina tudo isso para você. Além de tudo, no curso também você aprende como ganhar dinheiro consertando as máquinas das pessoas aí que não querem fazer o curso, não querem conhecer nada sobre a máquina. E aí você vai ganhar muito dinheiro mesmo, tá certo? Porque essas máquinas têm que estar atento, não porque dão defeito, porque tra trabalha vibrando. E qualquer detalhezinho, uma regulagem, uma coisinha assim, é ponto para outras pessoas quererem ganhar dinheiro de você. Às vezes, até dizendo para você que está consertando uma coisa sem essa coisa estar estragada. Se você não tiver experiência, aí nada feito. Eu, mesmo sendo mecânico, às vezes eu não tenho tempo. Às vezes eu levo alguma máquina, dependendo da minha. <laughs> Da minha demanda, às vezes eu levo alguma máquina para algum mecânico fazer, mas eu levo para mecânico que eu já conheço e confio. Mas mesmo assim, se eu levar para uma pessoa que eu não confio, eu já chego lá mostrando conhecimento, que eu conheço do assunto, e aí a pessoa também não vai te enganar de jeito nenhum. Embora nem todos sejam enganadores, tem muita gente boa, mas também tem um pedacinho de gente ruim que rouba só para ver o outro na precisão, viu? Tá certo? Então tá aí, acesse o nosso curso e faça esse curso mecânico e eu estou aguardando o seu contato agora. Venha para cá, vamos fazer um negócio.